confirma-se o sucesso que as conferências do Estoril tiveram desde a primeira edição e agora que estamos já na nona, de facto que já está uma marca que já está presente a nível internacional, que era esse também um objetivo, mas muito especialmente também a nível da rede académica, da rede das universidades, são muitas as que colaboram. Para se ter uma ideia, estão oradores de 27 países diferentes, portanto com 27 centros académicos diferentes, e isso é um fator de sucesso que reposicionou, de facto, na altura, a marca Estoril estava muito envelhecida e isso também ajudou a voltar a rejuvenescer a marca Estoril. Mas, de facto, as conferências tiveram já várias figuras de topo mundial. Este ano é mais um ano em que isso acontece e, de facto, já tive ontem a oportunidade de estar com a senhora Olena Zelenska, mulher do presidente da Ucrânia, muito simpático, e é sempre também simpático nós, de alguma forma, ajudarmos a aquecer os corações, corações que estão muito feridos, estão muito sentidos, estão muito sofredores. O presidente Ramos Horta é um amigo de Portugal, um amigo de Cascais, portanto também é sempre bom voltar a reencontrá-lo. Tem sido um privilégio, nós estamos a meio do primeiro dia, portanto ainda faltam dia e meio, mas de facto este primeiro dia foi, eu diria, um grande sucesso. Temos tido não apenas um conjunto de participantes muito alargado, temos 5 mil pessoas inscritas para as conferências, naturalmente não podem estar cá todas ao mesmo tempo, mas temos também um painel de speakers, de oradores, muito rico. Temos, alguns aliás já estiveram cá hoje, mas temos 5 chefes de Estado ou antigos chefes de Estado, temos depois 4 prémios Nobel, temos 4 diretores de ciências das Nações Unidas, depois temos um pouco de tudo, não é? Emmy Award Winners, Grammy Award Winners, músicos e até um jogador de futebol. E portanto, de facto, está a ser muito inspirador. Eu penso que os nossos alunos e os nossos professores e todas as pessoas que estão a participar do lado da nova SBE estão muito entusiasmados com as conferências e portanto, penso que nesse sentido está a ser um enorme sucesso.